Join the battle. Join the battle. Be the legend. Opa, minha tropinha cansada. Nossa, você tá muito alto na voz. Beleza, coisa boa. Beleza. Rapaziada, gente, chega deixando um likezão. Quando eu bater 1 milhão de likes, eu vou criar uma sala aí. Tamo de internet, meu tropinha. Opa. Opa, doutor. Tudo bom? Rapaziada, live depois de 200 dias, rapaziada. Eu comprei um PC novo, entendeu? Aí, entendeu? Coisa boa. Vou jogar um CS clássico aqui, né? Pra ver. Porra, passou pra mim. Tropa, tá dando a compartilhadinha que tá chegando na live. Deixa o likezão. Tá mandando um salvezão gostoso e bolado pra vocês. Caraca, viado. O CS... Vai ter ruim, mano. O que, Miguel? O que? Quem? Coisa boa. Live ao vivo? Não, não, mano, é live gravada, seu burro. É zoeira, mano. Miguel, não tá, não, mano, não tá aqui no FPS, velho. Muito pelo contrário, tá muito bom no FPS. É, mano, tá ruim pra caralho. Aí agora que eu abri live, porra. Bem melhor. Nossa, eu já fiz live a noite inteira. Jogando aqui CS. Mano, CS Clássico veio com arma diferente, tá ligado? Ah, tô com o jogo ligado, já no microfone. Você deve estar me zoando muito. É que a gente tá ouvindo. Miguel, bora com a X4 postado hoje? Ah, vai tomar no... Vou jogar clássico não, tropa. Eu só entrei só pra testar, mano. Pô, minha live tá sem dele. Minha live tá sem delay nenhum, velho. Oi, fala. Chama. Join the battle. Calma aí, velho. Deixa eu trocar esse ninho. Não sei que não. Ih, ele não conseguiu. Caraca, essa música não sai na minha cabeça, meu tropa. Rapaziada, quem quer que eu bote textura aí, comenta. Aí eu entro na minha conta boot, tá ligado? Coloca, coloca. Tá ligado? Ah, não. Pau no cura, assim. Pau nos olhos das hashtags aí, mano. Vamos nos hashtags. É o seu cansaço. Ih, Miguelzinho não consegui dormir. Tô até R7, velho. Foda-se você, mano. Caralho, eu tô muito feliz, viado. Vou botar no padrão pra ver se buga. Nossa, caiu muito FPS. Calma, deixa eu voltar pro site. Que problema, né? Olha, bora com a X4 postado, mano. Arruma aí. Ai, quem disse que não é perde? Não, quanto dinheiro você tem no PayPal? Pipi. E aí, Dene? Fala tu, Dene. E ao retorno, Miguel. E ao retorno, GP, meu querido. Opa, doutor. E aí,
Ei, Miguel, dá senso. Fala tudo, Og. De boinha? De boinha. Inimigo da moda, Denner. Nem viu, né? Tudo vermelho pra baixo e pra cima tudo azul. Essa lenda. Hã? Nada, pô. Zoa não, viado. Tô em live. Para de zoar. Não, mano. Tô falando que você tem inimigo da moda aí, cansado pra caramba. Ah, dele? Nem tô vendo. A sua, Miguel. Véia. Azul com vermelho. Tem que ser preso. Quando é que eu te perguntei? Tem que ser preso pra ver a Maria da Moda. Quando é que eu te perguntei? Porra. Aí você me quebra. Tá forgadão, mano. Deixou sem palavras. Né, não? Sem argumento, Daniel. Fala tu. Ele deixou você sem palavras. Eu não. Meu Deus, velho. Tamo em live, Denner, seu ruim. Ô, Dedão, eu pedi lá pros meus seguidores ir lá na tua live, já é? Já é. Ah, não, já faz lá com preguiça. Eu nem botei título, né, não. Tá. Vai, que como é, por que que não tu colocou hashtag, meu mano? Hã? Por que que você não colocou hashtag no TikTok? Ah, mano, foi mal. Eu vou postar, então eu vou postar outro vídeo lá, pedindo pra eles ir lá no meu canal. Pode falar, tamo junto. Caralho, viado, bugou, tô com 30 GP. É que CS é mais perto, os caras, daí cai mesmo. Tá mais nos PC de padaria, 2,50, Shopee. Promoção. Ai. Tão me escutando? Tão me escutando? Tamo não, viado, sou surdão. Não, mano, tamo surdo. Ó, tomando cu. Aqui, ó, no cara, o cara. Derrubei um sem outro. Ai, caí. Não sei o que eu tô fazendo. Vem, derrubei outro. Derrubei outro. Derrubei três. Ninguém dá sense. Salva aqui, doidão! O Denner, salva aqui. É, salva o ba... Não é médio, não é Deus pra salvar, irmão. Squad, que eu tô sem telefone pra mim ficar assistindo a live lá do YouTube. Roubou, amiga, roubou, amiga. Roubou, roubou, roubou. Roubou o quê, filho? Muito diz, muito doente. Oi. Você pode me deixar no squad que eu tô sem telefone pra me assistir a live? Claro, pô, sempre. Meu Deus, mano. Caralho, vem comigo! Meu Deus, Zé, você tá ruim, viado. Puta merda. Ah, pá, para de papar. Papei não, tira uma cabeça, irmão. Fica quieto. Acaba o GP, nossa, mano. Vai começar, mano. Vamos ver o MGzinho da Silva. Nunca me telou na vida, né, Dê? Ah, dele? Mano, para de esperar o seu Energumi. Mano, o cara tá parado ali pra ir uma conta, velho. Vamos ver o GP morrer. Ah, mas eu nunca perdi. Aí não é analógico, não, menino! Caralho, Guilhermezinho da Sense! Ah, muito ruim! Muito ruim! Aí, Denner, ó, se só viu na escola, nunca viu jogando na vida, irmão, ó. Melhor do mundo. Coitado, jogando assim, GP, com CR7, dog. Ai, ai, coitado. CR7 até agora. Ah, claro, filho, o cara ia esperar até a morte dele, pra... que chegou, no caso, né, se eu não finalizei. Vou com o Denner, mano, que se ele morrer, eu não salvo, entendeu? Vou papar aqui o Denner. Tão aqui na esquerda. Tô com o seu lado. Ô mano, falar um negócio pra tu. Teu sonho é ter várias pessoas assistindo tua live, não é? Uhum.
Mano, eu vou falar um negócio pra tu. É. Conta, Denis. Muitas pessoas vão ficar falando pra tu não. Pra tu ficar. Coisa, desistindo, mano. 31, Denis. Tipo, eu criei o TikTok. Várias pessoas ficam falando pra mim parar de gravar, que eu nunca ia conseguir seguidor. Denis! Fiquei gravando, eu não ouvi pessoa, não. Eu deixei de lado eles falando. Entendi, mano. Hoje tu pode estar tá embaixo, mas amanhã tu pode estar tá lá em cima, tá ligado? Caralho, pega mesmo a reflexão. É. Pega você, Denner. Tá precisando. Ah, acabou o gelo, Denner. Tá no 6-7. O pior do mundo. É, mano, fala aí, zero kill, Ron Rio. O quê? Não, zero kill nada. 3, tá bom pra você? É, mano. E o dano? Ah, pode ir pra, velho. Só de deserto, né? Ah, entendi, pô. Se tá de ump, ainda consegue morrer. Ah, mano, o PC é o melhor, velho. O PC é o melhor que tem, tá ligado? É muito ruim, velho. Caralho, eu morri eliminado, meu filho! Double kill. Mano, que PC lagado. Graças a Deus que você tem um, e eu que jogo no mobile todo travado. Meu Deus! Segurador de dedo! Você é do Rio de Janeiro, é? Você é do Rio de Janeiro? Sou mesmo? Aham. Meu Deus! Sou mesmo! Tu conhece a Rocinha, menor? Tá ligado? Conheço, mano. Eu já fui uma vez. Conhece a Rocinha do Complexo? Ainda! Ainda mesmo, mano? Ainda, filho! Ainda, Calica! Ai, Calica! Pega o menor, subiu na hora e pega o Complexo! Pega o menor! Eu fico nunca que eu vou acreditar nisso! Ai, pinei, viado! O cara vem de bocão aqui, velho! Ah, o cara tá tentando dar prefere na lenda, pra coitado. Vocês têm quantos anos, vocês? Ah, 6-7. Miguel, tem um aqui fora comigo, Denner. Ai, fodeu, me cercaram. Ixi, que dedo. Ai, meu Deus. Cara, aqui, Denner. Olha o cozinho, pior. Opa, o GP fez alguma coisa que sei. Salve, Denner. Falei pro Miguel salvar, menor. Salvei sua vida, rapá. Tem ruimzão aí. Vocês? 13. Ah, mano. Mesma que a tua, menor. Mesma que a tua. Ah, meu filho. Nossa, você é muito ruim, Denner. Dá pra salvar. Vem, Miguel. Caralho, de onde que veio essa granada? Ah, o cara em cima do bagulho, viado. Meu Deus, que cara ruim. Esse cara é tudo ruim. Deitei um aqui. Tentei, Denner, tentei. Mano, ser mobile é muito difícil, cara. Meu Deus. Tá. Grudando o peito, cala a boca, ruim. Caralho, viado, a mira tá na cabeça, mano. Só que a escada deu delay, viado. Seu ruim. Que praga. Pega o emulador logo pra mim aí, velho. Vira mobile, ruim. Olha meu corpo ali, mano, que lindo. Ele vai ter que sair da fac, Miguel. Vai pra fora da fac, Miguel, seu ruim. Ele vai pular. Tá, pega, olha aqui pra onde vem a... Assim. Ó, tô entre os principais hosts. Pega a visão como o complexo tá lindo. Como o complexo tá lindo, entendeu? Tá no país, entendeu? Permanece essa tranquilidade na comunidade. Meu Deus, Denner, você é muito louco, cara. Louco do quê? Que não sou noia? Ah, oh, meu Deus. Você tá na noia?
noia? Já de casa o menor que tá na noia? Só tu foi que dá noia. Caralho, dei capa no cara, viado, cagado. É muito noia. Vai tomar no rabo, mano. Vai! Vou fazer logo rof, as ideias do rof. Tipozão, filho. As ideias do rof. Meu apelido aqui é onde que eu moro, meu apelido é Tibu, mano. First Blood. Ih, já ninguém é do isso. Quê? É o pitbull da mãe? É o pitbull 31. Da mãe? Minha rola. 32. Cala a boca aí, seus kids. Ah, não é só porque você mora no Rio de Janeiro que você é bandido, viu? O Denner tem bandido. O Denner tem aquela peça pra se proteger. Vou botar logo a AK-47, hein, pra trocar pra vocês, hein. Aqui nós não precisa de AK-47 não, aqui é só uma Glock mesmo. É dois tiros na cabeça, menor. Boa, tá achando que é Free Fire, é? Vocês dois. Vocês dois estão fazendo live, né, mano? Caralho, morri atrás do gelo, velho. Põe gelo, menor. Põe gelo. Faz um robô, GP. Ah. Gastei meu gelo todo. Não, é isso. O importante é salvar o melhor do mundo. Depender desse nosso time aí, pela madrugada. Ai, cai lá embaixo, pô. Ai, meu Deus! Meu Deus! Deitei um. Meu bombilador deu bug. Miguel, tá no pé do Denner. Ai, aí, meu time! Você ainda joga no céu da sua mãe, Denner? Jogo nada. Ah, ela te deu, né, aquela época. Meu Deus, a atualização do meu celular tá acabando, a tela tá começando a ficar preta. Mentira. Ai, meu Deus do céu. Já saiu dois pontos pretos já na tela, daqui a pouco começa a descer. Meu Deus, viado, aí é foda, hein? Aí é tchau Free Fire, tchau WhatsApp, tchau mulher, tchau Instagram. Tchau contatinho. Ô, eu tô na sua live aqui, ô. Eu tô na live do cara que tá com a Angelina vermelha. Quem é? É o MG, pô. Ah. É o MG, é o melhor do mundo, tá ligado? Melhor na W, melhor na mira, melhor em tudo. Você sabe o que é mobilador? Eu sei. Então eu jogo no mobilador. Da hora. Dá uma concentrada, minha troca, meu amigo. Os caras vão pular de berço. Ah, mano, e aí? O cara nem me viu. Matei ainda. Vai.
Ai, ai. Melhor do mundo que fala, né? Ai, ai. Ai, ai, minha tropinha. Como o complexo tá lindo. Tá na paz de Deus. Que lá nessa tranquilidade na comanda. Caralho, 13 kills, filho. Na comunidade de desmuta de ser Miguel Zero FF. Mamacê. É, pode ser. Aí é louco, velho, jogar com esses aleatórios falando muito, as vozes muito ardidas, velho. É louco. Opa, meu mano, fala. No tirocoteco? Cara me chamando. É da Eden. É só ler dos amigos que estão privando dele. Caraca, depois, mano, de quê, rapaziada? Acho que uns 2 meses sem fazer live. Conta? Mano, coisa boa. É louco, filho, depois de tanto tempo sem fazer live. Oi, Deus abençoou. Eu acho que eu tenho. Ih, Rafael, tô namorando. Ah, não, tô não. Olha o status dele, acho que tá sim. Ah, foto caminhando, sei não. Esse caminhão tá no colo dele. Olha o status do WhatsApp. Meu Deus, Denner. Olha aí, meu filho. WhatsApp. Você consegue ver o Discord? Vou transmitir tela. Sei não, hein, Miguelzinho. O negócio aí tá. Opa, doutor. Tô transmitindo. Vê se você consegue ver. Tá vendo? Isso. Tá vendo, Doug? É chato, hein? Pega a visão. Ah. Não é a Sarinha, seu burro. Tá escrito aqui, ó, seu cego. Ah, é a Júlia, é a Júlia. É, tá certo. É, tá ligado. Essa foto aqui ficou meio. Opa, doutor. Ideia. É que eu mandei tudo pros meus amigos, velho. Ninguém entrou na live. É a verdade. Acho que eu vou jogar uma ranqueadinha, dog. O que você foi fazer?
Meu Deus, cara. Vou te RP, por favor, sou da Turquia. Sim. Eu não queria ter conta. Pensando em ver os amigos que estão privados. Ai, ai. Acabei de adicionar conta. Usar do Google. Não, não, mano. Tô fazendo no micro-ondas. Eu vou ficar no squad, velho. Não vou dar go, não. Tá, porra, filho. 86 notificação nessa conta. Tira com o tempo. Ah. Agora eu vou colocar o autoclick, né, Todd? Aí eu boto, Miguel, tudo um milissegundo. E daí, tipo, Miguel, em um segundo eu passo mil. Não é, não. É, um minuto. Calma aí, filho de rapariga. E aí, mano? Deixa eu ver se os Não, sei lá, acho que não. Ih, ele não com. Não. Também que não tá feito de jeito certo. Watch your back. Mic on, please. First blood. Mic on. E ele falou? Pronto, meu. Ih, ele não consegui dormir. Deixa eu ver quantos seguidores eu tenho nessa conta. Tá, mas eu só já dei 300. Deixa eu ver aqui. Zero seguidores, boa. Caraca. Ih, ele não consegui dormir. Não é cansinho, por causa do MGZ, muito pinante, o meu mano Pinas. Né, mano Pinas? Quanto vai que ele já cansar? Ah, porra. Vamos chegar a 10k, eu paro. Underline. Tudo mais. Fala que é igual seu nome, só que em vez de MG é GP. Só isso. Suas costas, MG. Quantos likes, mano Pinas?
Mais 100, mais 100, mais 100. Quantos like, meu mano Pinês? Quanto like, meu mano Pinês? Deu 1k já, 10k, 10k já. Falta quanto? É, então bugou já. Seu gordo safado. É, né, seu gordo safado. Dei mais 500 likes aqui. Deixa eu sair aqui, voltar pro meu chat. Sim, bugou meu emulador. Não consigo. Não é cafeína. Imagina, Miguel, eu pego 1k, viado. Papo reto, eu choro, mano. Sério mesmo. No YouTube, que esse moleque tem 35 milhões de k. Caraca, dei backtrack no cara pulando. Ah, não contou. Ah. Ah, mano, Pina, você vai dar de cara com ele. Ah, que jogo velho. Peguei aqui ainda. Ah. Mas será que esses 30k é boot? Um, dois. É, mas às vezes... É, Miguel, mas mesmo assim, viado, como ele tem, tipo, bastante K, às vezes é pra até pro For You. Tem um cara em cima, MG. Vou chamar de MG, chamar de Miguel, mas não. Nome de gay. Ah, Miguel! Você é bom. Pô. Caralho, perdi o capa. É louco, velho. Vou fazer live todo dia agora. Ah, morri. Bora. É, igual agora. Não tem ninguém, não tenho nenhum like. Coisa boa. É até suave. O importante é que eu faço o meu. E aí, o que? E aí, coisa boa. Ah, mano, meu Deus, velho. Eu dou 1k pepino no resto, mano. Que nojo. 2 capinhos pulando. Ah, vai tomar. Ah, não dá pra baixar, velho. Já tá o máximo. Não tô conseguindo nem botar gelo mais rápido. Porque não dá, muito lento. Eu não tenho mousepad.
Aí eu não vou dar capa mais. Tô dando um capa e no resto aqui, boa. Ele não consegue dormir. Vai, café. Opa, da loirinha da esta porra. Tá de graça. Como é? Só aqui. Deixa eu comprar arma. Não. Não, 4x4. Papo reto. Não consigo. O cara parou. Miguel, tem dois comigo. Não, onde que eu tô? Deitei um. Deitei dois. Deitei três. Só tem um, Miguel. Pera no gelo. Boa. Caralho, viado. Olha minha live. Olha minha live. Olha minha live. Olha minha live. Olha que esbola que eu dei. Dei um peito. Olha minha live. A mira foi puxando em um, em dois, em três. Porra. Não, vou ter que clipar, viado. Caralho, depois eu vou estar na live e vou pegar, mano. Papo reto. Filho, eu desci da casa botando. Ai, calico. Não só... É louco, amassei. Eu não consegui dormir. Bora jogar rank aí, Miguel. Joga CS, mano. Eu não consegui dormir. Não é cafeína, é culpa do Ronaldinho Gaúcho. Eu não consegui dormir. Do gol, Miguel, tá do gol, cadê? É o seu. Ele não consegue. Mano, vou mandar em grupo de X-treino, filho. Não é que eu tomo banco.
Boa, meu mano. E Miguel, o vídeo do cara, 3 melhores formas para subir capa. Primeiro, arrastar para cima. Segundo, arrastar para cima. E terceiro, arrastar para cima. Muito bom, né, Dog? Fala tu. Arrasta para lá, arrasta para cima, Dog. Cansei já de fazer live, inclusive. 2 horinhas já eu tô, além do melhor do mundo. 40. E ele não come. É claro, mano. Fiquei 30 minutos cagando. Cara, tem que deixar a bolsa sair de novo. Misericórdia. Miguel, tô na casa. Ah, é, nem vou falar nada. Costa! Ah, morri. Nem nada. Oh, dá o kit dele aí, mano. Peguei. Em cima da casa. Bota aqui, Miguel. Uau! Matei ele. Costa, Miguel, subiu em todo dentro da casa aqui. Ou saiu da casa. Calma. Vou rilar mais um, calma. Tem mais um. Vai tomar no... Ah, mas é bandeirão, o melhor do mundo. Porra, velho, tava de 2 uns, mano. Tava de coisa. Tem que rilar, velho. Eu amo. Se ele não conseguir, vou pegar a esquerda aqui pra me dar backtrack, que o pai é muito bom no backtrack. Vivo. Oh, o cara não abriu pra mim, mano. Tem janta. Vou dar pulante aqui, né? Ai, tomei daí, viado. Tem que recuar, mano. Tô tomando o galpão da direita, Miguel. Nossa base. Ai. Dei capa lá em cima. Ó, desceu um lá de cima, desceu um lá de cima. Tem outro aqui. Marquei. Ah, pinei tudo. Opa, Thomas, meu mano, suave. Caralho, velho, não sei o que eu fiz, mano. Deu demência mental, comecei a mirar com um doente. Caralho. Agora o pai jogou muito mal. A menina da capa naquele cara que se ruxou, eu não sei, velho. Se eu tivesse matado aquele cara, velho, papo reto. Eu não teria perdido, não. Mas tá bom, coisa boa. Melhorzinho do momento. Que tá na paz de Deus. E permanecer sem tranquilidade na comunidade. Passou garagem 1, Miguel. Não sei quem entrou na calma, coisa boa. Garagem 1, Miguel. Pulou um, dei capa nele 75, tomei lá da garagem, deitei da garagem. Pula, só pular. Boa. Ah, boa. Ainda bem que eu ia pular junto, ainda bem que eu não pulei. É os dois aí, os últimos, né? Certeza. Entra na calma. Olha aí. Mano, deixa eu tomar.
Ô, Doc, já limpa nós. Eu não posso estourar aqui, né? Acho que eu vou tomar costas. Ah, morreu, pegou. O cara é ruim. Meu áudio bugou. Miguel, alô? Oh não, ele tirou uma notificação. Ih, ele não consegue. Caralho, velho, não tô junto, vai me jogar com a X4 não, mano. Não, com a X4 que eu faço, precisa assim, né? Mas se for com a X4 postado, pai, vai. Aí, tipo assim, não, velho, você é louco. Tô jogando muito. Rank, eu não tô jogando muito aqui, não, velho. E com a X4 e CS é uma coisa, o outro é outro, velho. Já pulou todo mundo, né? Deitei aqui. Um coração na cara no gelo. Um cara aqui. Tem ai. Oh, um carinha ali no cubinho dele, filho. Oh, coisa linda. Rapaz de Deus. Vem comigo. Dois capos. O cara perdeu o capo. Garagem. Deitei um aqui. Joga pra mim, joga na minha visão. Ó, dei cap nele, dei cap de 90. Já, eu não vou perder. Eu não tenho o que fazer. Não vai tentar salvar, não. Salvou nada. Salvou mesmo. Ai! Morri porque bugou o emulador, viado. Eu morri porque bugou. Depois saiu na live, a mira não subiu nem baixou, velho. Porque quando ele saiu da casa... Eu nem fiz nada, mano. Claro, velho, bugou o emulador, não subiu nem baixou. Ia dar peito? Não. Ué, tava muito feio, velho. Tem hora que buga muito, sim. Tipo, a mira cravar no meio, tá ligado?
Esse marulou, velho. Precisa ter ido pra casa de madeira. Porque daí eles já passando aberto. É, eu sei. Não, suave. Eu tô falando, eu acho. Deitei um. Um tiro esse, Miguel. Tomou muito perto. O cara vai salvar sozinho. Deitei aqui. Eu falei, ele ia salvar sozinho. Porra, tá tomando costa, filha. Se toma costa, joga com mim. Qual que é melhor? O que eu fazer? Pelo menos eu deitei os costas. É o 2x1, né? Não perde nunca. Então. Filho, meu bala de CMG. É, provavelmente ele tá em cima. Não morre, melhor. Deixa ele lá, mano. Deixa ele lá, quieto. Rapaz de Deus. Ele deve estar no telhado já, mano. Descendo aqui. Ah, e tá aqui no cantinho, Miguel. Sabe onde que eu pego direita? Pra pular? Pra fazer o pulo, ó. Marcado. Boa. Ele botou um gelo pra mim. Hein? Ele botou um gelo pra mim, se eu conseguir pular pra marcar pra você. Ele entrou no rock agora. 1.200 balas de CMG, filho. Vou rajar gelo igual. Ai! Aí eu ia quebrar o C quando você morresse. Ah, dá pra marcar, viado. Sexta-feira, 1.50. Ó, passou um pra direita aqui, Miguel. Ah, mano, tomei muito. Ele abriu um pra mim, mano. Ele abriu pra mim, ele abriu pra mim. Quero sair daqui, mano. E isso não vai perder. Ai, ah, aí, filha de rapariga! Mas também, viado, joga com a cabeça, joga com o dedo não, seu gordo faminto. Não era você que tava jogando não, negão? Não era você que tava jogando não? Nada, pô. Eu falei, porra, para de jogar com os dedos, joga com a cabeça, velho. Você falou, porra, mas não é o que eu tô jogando não. Vé, Thomas. Fala, cachorro, chorro. Ah, tem que dar aquela mentirinha, né, dog? Tá ligado. Tá ligado, né, negão? Ai, deu capa, não. Não, na minha visão tinha dado no olho, entendeu? Na transmissão não saiu, não, entendeu? Nem dá o tônico, velho. Da amarelo você vê vermelho. É, então, é isso, velho. Na hora ali que eu dei muito peito, eu dei 3 capas, entendeu? Pra minha visão. Entendeu? Coisa boa. Ô, velho, dá pra ficar falando pelo jogo não, velho. Dá retorno. Porque não é até Discord e eu, Miguel. É o quê? E os, hein, não dá pra falar pelo jogo, porque os aleatórios, quando vê que não tem live alguma coisa, começa a gritar igual umas putas arrombadas. E outra, dá retorno pra caramba, velho. Porque eu e o Miguel tá em live, tá ligado? E no Discord, se quiser, entra no Discord. Quer mandar o Discord aí? Eu entro no Discord. Opa, doutor, claro. Vou mandar aqui. Manda aí, doutor. Ai, ai. Que é mais fácil. É óbvio, né, meu mano? Ô Miguel, aí você puxa ele privado. Pode crer. Aí, Thomas, você fica na cala, puxa, tá ligado? Aí não te puxa e te dá carga. Pra você conseguir entrar. É o quê? Quando você entrar, tu. Nas.
Na call push, entra na call push pra gente puxar pro privado, senão os caras vêm e ficam enchendo o saco. Nossa, tá muito alto. Tá porra. Não, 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 fala não, calma aí, deixa eu baixar, calma aí. E aí, pique rapariga. Pronto. Caraca, quando você entrar no Discord, sua voz fica muito alta, fica no 200. Pra mim ver 200 é dele. Ô Thomas, eu e o Miguel vai x1 presencial, velho. É, mesma coisa. Nós vai lá na, né? Hein, Thomas, nós vai lá na arena do... Da Loud. Jogar x1, amassar um MGzinho em x1. Né, dog? Mentira, vai amassar ele não. Ele vai começar a chorar. Então você vai chorar agora, irmão. Mata isso aí, meu time, que eu vou matar outro. Deitei um. Ai, carico. Você é louco, Thomas? Antes que eu joguei ranqueada, velho. Nas primeiras partidas, depois você bota lá aí pra você ver, mano. Você é louco, tava jogando nada. Fala, chora. Olha pra mim, amiga. Ah, não sei, tá no suave, né? Ah, você não vê. Eu também. Não sou igual o Thomas, não. Ah, meu cara tava parado também, né? O cara aqui! Ah, não. Ah, esse eu já fiz muito. Ô, mano, dá licença aí, por favor. Deixa eu passar. Muito obrigado, viu, por me passar aqui, meu senhor. E aí, time? Porra, vou tirar o Thomas na próxima. Dá muito capa, mano. Não dá nem pra jogar, viado. É verdade. Tô zoando, velho. Tô zoando, Thomas, porra. Isso é um elogio, pô. Eu tô zoando o Thomas porque ele é muito bom, velho, em ranqueado, entendeu? Ele tá jogando bem 4x4. Ou seja, ele é ambos. Ó, marquei um. Tem dois aí, tem mais um na sua direita, Thomas. Mais um na sua direita, na Kombi. Ave Maria. E aí, cansado. Matei o último. Haha, tá, isso é muito bom. Pior que eu papei, velho. Dei 2 tiros de 15. Calma aí, como que dá parabéns aqui? Toma minha mão, mano. Pega minha mão aí. Porra, mas tem que comer. Pega minha mão aí, Thomas, também. Good job.
Oxi, ele é esquizofrênico do nada, mano. Ele tá tristão, olha que pouco. Ele aceita no meu gelo. Vitinho foi balba usado com sucesso. Deitei, o cara matou ele. Eita, Thomas. Não tem gelo. Pode ir pra onde que tá? Tá ali, né? Pode ir pra. Vem, Mizão. Miguel, tá um tiro, eu juro por você, mano. Eu tomei costa, viado, eu tomei costa, não deu, eu tomei costa. Eu deitei um, mano. O que que eu fiz de errado, Thomas? Pode crer. É porque ele botou gelo. Ave Maria. Aí me engasgou, não. Eu tô, mas então tem que melhorar isso, né, velho? Do lado que eu vou abrir, né? Pode crer. Cover. Pode crer. Uhum. É, tá só. O bagulho é que eu tinha mais um gelo, que você tinha dois. Era pra enterro avançado um, deitar o da direita e depois da esquerda, tá ligado? Mas isso é. Ó, tem, tá ligado? Que eu ia botar um gelo pra proteger o da esquerda, tá ligado? Ia ter que muita mira, velho. Pique Igor X, tá ligado? Ou melhor, pique fera. Ou melhor, pique Igor. Ou melhor, o seu amigo aí. Um comigo, velho. Ele tá no aberto. Tá no aberto. Costa, tropa. Costa. First blood. É, né, mano? É, eu tô falando, é, mano? Oxe, eu não falei nada. Eu falei, é, mano, é verdade, mano. Oxe. Não. Só você. Nada a ver. É, ele é meio trouxa, né? Mais bacroque. Tô direito, velho. Passa a cal pra mim, Thomas. Ó, oh, é. Eu vou matar. Dei capa. Boa. Pior ainda. Vai, faz a. Ó, Thomas. Dei capa, seu ruimzão. Mobile. Vai.
Kalika, melhorzinha do momento. O Thomas é pra player da NASA. Ué, porque o Thomas é o melhor do mundo, né, então. É um anjinho. Ele é o melhorzinho do momento. É, mano, é sim, pô. É aquele cara que jogou 4x4 com nós, pô. Esse cara, mano, tô em live ruim, cansado. É, contra nós. E tomou um pau hoje? Não, tá, mas tipo assim. Né? Puto, mas é pro player. Ai, ninguém na minha live. Ai, que delícia, cara. Ó, vai ter um abrir pra mim aqui, ó. Não, botei gelo ainda. Ah, mano. Caraca, viado. Você não sei porque eu ri, mano. Era pra eu ter deitado. O cara veio de bocão, você viu, Thomas? Só que eu não suspendi, viado. Só que eu não suspendi, mano. Tu viu? A mira subiu muito. Igual aquele negócio que eu falei pra você ontem. Mas é, mano. Tá no meu mouse. Aí não dá, viado. É muita pressão. 30 nego dando risada no meu ouvido. Falando que eu não vou ganhar. O cara me chamando de star play. Então... Não consigo ouvir o jogo. Tem que ouvir a trocação, tá ligado? Aí você viu, turma, deu pra brincar, né? Não, mas tá suave, né? Relaxa, relaxa, relaxa. Eu não tô falando, né? Um comigo. Na pilaça, tropa. Costa, tropa, costa, costa. Caixa, caixa God 2. Ah, tomei daí, meu time. Ah, mano. No meio da pilastra, velho. Não pensei se tinha deitado. Três aí dentro, Thomas. Tudo aí dentro, Thomas. Tudo aí dentro. Não sei se vai ter aí. Pode ter na caixa God, Thomas. Direita. Ah, errada. Ah, errada de rude. Ai, ai. Ô, Thomas, acho que mais tarde vou entrar lá na conta do Rico do. Acho que mais tarde vou entrar lá na conta do Rico do. Quando eu te falei, hein, ô, Thomas? Quando. Thomas, quando eu falei que ele era da Corinthians, ele me emprestava quando tu achou que era mentira, não achou? Falei, eu falei, mano, ele é tão resenha que ele empresta a conta e tal. Amém. Eu nem pedi, viado. Ele falou de PQ, jogou a flor, daí. Não, mas... Eu pedi...
Eu pedi uma vez, pô, pra ele, foi no começo, porque ele emprestava pro Vinícius. Eu falei, ei, pedi que ele empresta pra mim? Eu falei, ah, mano, nem co... Tipo, calma. Então... Oi? Não. Não, não ficava toda hora. Ah, dá conta, por favor, dá conta. Não, eu falei, ei, Rico, não tem como emprestar conta pra me jogar, pô. Tal. Aí ele falou, ah, viado, é foda que eu te conheço agora, pá. Eu falei, não, suave, tá ligado? Aí, beleza, aí esperei ontem no Discord e falou, GP, quer jogar? Viado, aí. É, claro, né? Vi o grandona, minha grandona. Opa, doutor. Ai, calica. Ai, ai. E jogou na minha ainda, aumentou minha, meu KD. Fez 12 kills na rank, tá lendo? Mestre com 200 pontos, com 3.300 pontos. Que caralho, mano. Dá pra ajudar, dá pra ajudar. O cara tá finalizando aqui no ódio. Oxe, não tô salvando. É, então. Pensei que tava salvando. E eu entro. Já entrei pra dentro. Não sei se tem cara aqui em cima ainda, velho. Que rico doce, ó. Nada, eu só pulei. Eu pulei, viado. Eu pulei. Eu pulei, Thomas. Tomei. Não é, não tem não. R7, mano, tomei na cara. Ah, velho, cara, o cara ficou com 6-7, que eu faço o quê? Ups. Ó, o cara precisa de arma, compra, midinho. Manda aqui pra ele, ó. Ó. Dá risadinha pra ele, pra esse otário. Ah, quer bapa. Ciência. Na paz, sim. Vai na paz, irmão. Ficar com D. Caralho, amigo. Uma preguiça, mano. Ô, uma preguiça, amigo. Desconectar tudo do PC depois montar de novo. Ah, mano, morri, ritmo. Ah, vai com... Porra! Caralho. Thomas, vai subir costa 1. Ele tava indo já, só que eu morri. Costa, amigo. Thomas deitou costa. Help me. Boa, sua lenda. Quase se matou pra granada esse tal de Thomas. Olha o cara aí, esquerda, burro. É que você estourou o gelo dele com a granada. O Miguel rajou pra caralho.
Se ele não conseguir dormir, não há cafeína. Culpa do Tomias, não. Caramba, pô, olha só as kills, zero. Não, eu que tô com zero. Caralho, eu tô com zero kill. Ai, vai chorar. Caralho, eu tô com zero kill, velho. Vergonha pra sociedade brasileira. Vai, não, desceu um. Miguel, quer descer direito aí? Ó, oh, ruxou, tá ruxando direito, Miguel. Pegou esse cara aqui pra direita. É, não, é só um mesmo, é só um aqui. Granada pra caralho, velho. Eu vou descer, Miguel, eu vou subir aí. Deitei esse. Mano, quer ver que esse cara tá em cima da garagem aqui, velho? Matei. Ih, ele não conseguiu dormir. Não tá afim. Ah, acabei de comprar MP, né? Ih, ele não conseguiu dormir. Ah, ele comprou pra mim. Eu dropei no chão, seu burro. Tá no chão, Miguel. Pegou bala? Não. Sua lenda. Eu com... Não consegui finalizar. Quitei. Vamos rank. Ih, ele não conseguiu. Ué, já ganhamos? Não, não toma, porque acabou a partida, eu joguei até o final. Ih, ele não conseguiu. Não. Claro que não. Veio não, doido. Doidão. Todos passe e vem. Ah, velho. Queria pegar de tempo. Queria conseguir colocar diamante igual vocês. Por embaixo. Marquei. É, o de baixo, eu tô falando, tio. Mano, eu sei, mas preciso ruxar aqui, eu preciso de cover daí. Vou subir pra ajudar você. Vou finalizar. Pula. Não, não vou. Peguei visão.
Calma, amiga. É, calma. Não, mano. Pensei que tinha alguém aqui, mano. Não saiu tiro. Vocês viram? Arrastei até a mira. Arrastei a mira. Começou a jogar dia 18, velho. Você é maneiro de dar um tiro e recarregar, você viu como que prejudica? Ó, abriu lá, Thomas. Eu tenho um aqui do meu lado. Cadê o Thomas? Oxe, que nóis, eu furei tela eu, seu burro. Mas é isso, mano. Tem um cara me marcando aqui, olha lá, tava agora ele desceu. Caraca, contou nada. Boa. Eu não subi porque tinha aquele cara marcando, viado. Ia ser besteira eu subir de bocão pra arriscar, tá ligado? Aí eu só, tipo, eu só segurei, viado. O Miguel martar ele de costa lá, tá ligado? Ih, ele não conseguiu. Caralho, velho, deu 1h30 agora. Ô, Miguel, deu 1h30 agora. Uhum. Boa, Thomas. Dá licença, mano. Deixa eu fazer uma cocôzinha, paz. Thomas, tu vai tomar costa. Daqui de onde que nós está? Tá passando aviso. Deitei aqui, Miguel 1. Deitei 2. Calma, pô. Melhor do mundo. Thomas, aí, no aberto, marcado. Boa. Matou, não foi eu, não. Já marquei. Ih, não consigo. Que horas são, velho? 6 horas ainda. Depois ele vai ter umas 8. Quem vai ficar comigo, tropa? Até as 8. Quem vai ficar de das 8 comigo até as 8? Vai ficar, amiga? Não, mas eu vou descansar um pouco. Depois eu volto. Tô cansadão. Vou fazer um CIEC. Ai! Vou assistir vídeo no YouTube. Uhum. Não, não, mano. Vou fazer react no Facebook. Não, mas aí. Vou fazer bagulho tipo de tente não rir esses bagulho nesse mongolete. Claro que eu vou rir de tudo, sim, mas só pro entretenimento. Ih, toma, tô indo pelo meio. Joga a volta pra base.
Deitei um, Thomas. Deitei também. Boa, Thomas. Você viu? Caraca, melhor do mundo. Nossa, pode ir pra desumilde. Tô zoando, velho. Relaxa. Dá uma UP aí, Thomas. Pedi. Ah, você é pobre, hein, mano. Ele não consegui dormir. Não, cansei. Ah, dei dois capas de 65 e de 51 no marcado. Último do gelo, deitou boa. Eu parei de atirar porque ele botou gelo, velho. Aí a mira desgrudou. Ele não consegui. Deitei. Ai, a mira puxou nele, velho. Boa. Ai, coliquinha. Pega na... Opa, doutor. Ih, ele não conseguiu. O que é CC, pô? Não, é por isso que o Miguel é diamante. É isso sim, é isso sim. Não fazer nada, passista. É, hashtag paz. Mó paz, mó humilhação, mó paz, coisa boa. Isso é ruim. Opa! Tá. Tá bom. Deixa eu portar aqui, por favor, pai. O quê? O quê? Ah, o pai é o melhor do mundo, porra. Respeita. Que? Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Vou chamar o aleatório aqui, viu? Ai, ai, noite. Ô, Tom, né, jogador? É, eu também não, ou seja. Eu sou, mas sou jogador de ranked, filho.
Então. Não, não precisa de ruim, né? Claro, pô. Aqui, ó. Entendeu a referência? Não, é no banco, pô. No banco é melhor. Uhum, o meu, é, tô ligado. PicPay. Boa, Shots. É o Shots, é o Riso, é o Ai, Cadica. Tava o Shots aqui, né? O mano canseira. É o Shots, é o Riso. Calma, Thomas. Ah, me grudou no caído. E aí, Thomas? Vou sentar aqui, mano. Vai na paz do meu campo desse. Eu sei que um dia eu vou te encontrar. Não, tem um embaixo. Não consegui. Ah, mano. Ainda, ixi, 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 ixi. Ixi, tá clipado, tá clipado, tá clipado, tá clipado, tá clipado. Clipa, família. Fazer aquela montagem pro Ticorocoteco, né, minha tropinha? É, né, Doutor? Aí, ó. Avisou aí, dog. Estão comigo, velho. Dois comigo, dois comigo, dois comigo. Ah, pinei, mano. Pinei, viado. Tu vê que treta aí. Ué? Você tá um besteira. Eu não bati, eu bati o pé. Não sei. No Pix. Oxe, transferi já. É, pra nós comprar um Camp Duo, mano, por favor. Por favor, Thomas. Por favor, 1,50. 1,50, Thomas, por favor. Ele não pode. Foi pra casa de madeira. Ih, ah, mano. Tem ninguém na minha live, com ninguém comentar nada. O cara comentou que era que papai kill agora. Mano, tem um aqui na casa de madeira.
Eu te tamo doido. Aonde? Eu não tô em live? Tá nada. Tá de mentir, mentir é feio. Deus cobra. Tá mentindo aí, ó. Fica parado aqui, Miguel. Fica parado aqui, Miguel. Fica parado aqui, Thomas. Ah, e aí, mano? Decap 1. Aí, marcado aí, bestão. É, agora nada. Nem marcou na moco, Rizão. Então, mas foi agora. Dá pé, Miguel. Dá pé, dá pé. Dá pé, Miguel. Dá pé, dá pé, dá pé, dá pé, dá pé. Ai, ah, aí, mano. Que eu era minha. Oh, mano, vem na minha live aí, mano, por favor. Short, ô Thomas. Olha aqui, Thomas. Ih, eu não consigo. Pera aí, Thomas, pra você me ajudar. Ô, Thomas, vê se eu tô... O que que eu faço de errado aí? Se me corrigir depois, por favor. Eita. Eita, tu viu a... Pra lá? É, vai ser pior. Olha lá, ó. É, já vou meter o pé, filho. Você viu a babalzada cantando? Acho que o último tava na casa dele, você viu passando? Tá com MG? Ah, viado. Tá, Mac. Sempre morro. Sempre andando, né, Thomas? Correndo, nunca fica parado. Uhum. Ah, coisa boa. Uhum. Você viu ali? Tipo, eu dei uma esperadinha, você viu? Eu rolei pra ele pensar pra vir de bocão, tá ligado? Aí ele veio mesmo e tomou. Dei só uma esperadinha, só. É, eu vou descer também. Vou direita, Thomas. É, ia marcar aí onde você também. Vou marcar aqui, à esquerda.
Ó, rushou de balbal já. Calma, Thomas, calma, Thomas. Outro dia tá embaixo. Ele caiu pro próprio bagulho de gelo. Dá pra salvar, Thomas? Vem aqui. Já vi. Já ouvi não, né? Já ouvi. Mano, vou tocar uma granadinha aqui embaixo, só pra ver se ele tá aqui marcando. Aí eu falo assim que você quer me pegar seu alp, mas você nem tá de alp. Thomas, cuidado, pode ficar no último andar. É o shots. É o riso. É o way. Shots, ô riso. Ó, eu consigo pegar a visão dele por baixo aqui, ó. Tá com a granada. Tá com granada aí dentro. Deitei dois, deitei dois, deitei dois. Quer dizer, deitei um e finalizei o outro. Não tá não? Que dano, eu tô. Boa, quitei já. Se ele não conseguir me... Ele mesmo, mano. Tá ligado, Dog. Ele é... Muito obrigado, Dog. É, eu tô rindo de... O bom se movimenta... Caraca, velho, quando você deu o atin, o personagem Thomas foi pra baixo com o emote. Você percebeu, Thomas? Não, fala alguma coisa. Ah, não. Deixa eu ver se tá saindo o som da mesa. Não. Ih, tô mesmo. Oh, mano, o bom de se movimentar naqueles lugares que tem muita casa, né, velho? Os caras se perdem às vezes. Às vezes não, né, mano? Toda vez, né? Quer puxar nele, velho? Tô até em 7, mano. Lá de cima, lá. Fui de louco, Thomas. Foda-se. Vou pegar por baixo aqui, ó. Tô nem aí pra esse cara aqui. Ele tá miado. Boa. Cuidado pra não tomar de cima, Thomas. Você vê que você tá filmando, já corre. Vou rilar um. Vou rilar. Boas. Em cima, em cima, em cima. Último. Boa. Se ele não conseguir vir. Mano, a meta é jogar de duas uspas quando vem, velho. Papo reto. Muito ruim jogar de 1500 assim, tipo, com esses caras assim, tá ligado? Eita. Ah, peguei. Peguei Vector. Fui comprar em MP5. Ah, se bem que vai que já pô. Bora. É, mas de longe ela não pega tanto. Dano. MP5 dá 126. Essa aqui dá o quê? 45? Então, olha a diferença. Não subiu ninguém, filho. Ai, buguei. Esquerda vai vir, com certeza. Direita. Viado, eu tô com medo de vir nossa base, viu, time? É, com certeza. Ó, tem um lá na direita, lá, ó.
Miguel, vamos lá marcar eu e você, Miguel. É foda. Quer duas? Miguel, fica parado. Tô. Eu não tenho arma de longe, não. Eu não tenho arma. Aham, mas não tenho arma de longe, não. Eu vou tentar descer. Eu vou descer aqui. Tu vai tomar a costa, Miguel. Ah, meu Miguel, ruxando doido. Sobe, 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 sobe. Ô, toma, de boa aí? Só esperar, velho. Ele não consegui. Mano, eu tenho visão da escada do meio e da direita aqui. E o medo de morrer. Boa. Vai, Thomas. Tô andando em cima do C. Eu sei, eu tô andando em cima do C, você viu? Que coisa, não? Eu não, mano. Ele é forgado, ele quer jogar de alfa, mas, porra, não é assim também. Economizando. Vai renderizar pra mim, que eu jogo no suave. E não consigo. Você viu se passou alguém esquerdo aqui, Thomas? Tropa, vou deitar um. Marcado. Já exportei. Ah, tá bugando uma dor. Na menor, agora não pode morrer. Já. Quero o quê? Ah, tirei primeiro, viado. Eu pensei que não tinha me visto. Caraca, é sempre assim, Thomas. Ô, Thomas, você já percebeu um negócio? Mano, eu sempre jogo muito. Mato todos. Chego no último, eu morro. Não é, viado. Você viu? Eu tirei de boa. Não, mano, eu nem fiz nada, não fiz movimentação não, joguei de boa. Fui entrando nas casas, pegando posição, de boa. E não é assim, tropa, já era. Porra, confia na lenda, melhor do mundo. Você viu, os caras... Você viu, turma, os caras podiam... Só calma aí, calma. Mutei o calma. Porra, tem um cara saindo da base agora. Eu vou matar, velho. Boa. Boa, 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 boa.
10, 20 de vida, Thomas. Marca D. Boa. Ih, não consegui dormir. Os caras marolou, Thomas. Os cara fobou muito, você viu? Só porque... Ah, velho, vou matar o carro, ventando. Nada, pô. Você viu, Thomas? Os cara fobou demais, velho. Só porque era um, tá ligado? O cara já veio, né? Pipocando, pô. O melhor do mundo, né? Pra falar, eu sei, pô. Mano, acho que tem um comigo. Não, mas acho que já era, acho que roubou. Ah, é, né? Porra, passei em cima dele, nem salvei, finalizado. Que cuzão. Ganhamos, quitei. Bota rank e degou, boy. Caraca, mas deve estar uma bosta. 4 likes, 0 pessoa assistindo. Não tá, velho. Parece pra mim no subestúdio. O nome de quem tá assistindo. Não tá, pô. Tô falando pra ti, velho. Ah, não. 0 pessoas. Não, mas tá assistindo em segundo plano? Então, não conta, bestão. Não conta, viu? É, não conta. Se Deus quiser, um dia eu te vou monetizar, você fazer isso, não me dá dinheiro. Infelizmente. Tá pronto, Thomas? Ele não conseguiu. Vai, velho, dá pra jogar sério, amigo. O Thomas quer pegar 2 estrelas, né, Thomas? Não sei porque você desceu tanto. Com quem? Porra, esse moleque é ruim. Você jogando, né? Tem que jogar comigo, pô. Você é o melhor do mundo. Coisa boa. Ele não consegue. Ih, minha live fechou. Ah, não fechou não, que pausei. É, fala que é 30 dias pra chamar a partida, né? O que eu fiz, mano? O que eu fiz, mano? Oxi! Esse cara? É daí, eu não vou dormir primeiro, seu otário. Você é um dos últimos a dormir. Esse cara me trouxe. Coitado. Mais fácil ele dormir primeiro do que eu, filho. Ai, cadê o... Ele não conseguiu dormir. Não é carinho. Valeu a pena esperar. The Voice, aguarde.
O Liro, vai, Miguel. Vai, pizza, quem vai? Oxe, burro, eu falei, quem vai, seu doente? Ah, boa. Tem balão no Cauê, vai, né? Certeza. E o Major. Major vai. Só isso, né? Não vai poder. O Cauê vai? Não vai, acho que não. É isolado. É que nossa casa é sempre bima. Três squad aqui. Valeu a pena esperar. Aonde, seu maluco? Ah, lá em cima, morri, Thomas. Não consigo dar as costas. Voltei. Isso aumentou o som do jogo. Rapaziada, se tiver muito alto, vocês foram na live. Ah, esse Caio Souza, oi. Fala, meu mano. Suave, meu mano. Tranquilo? Coisa boa. Vale a pena esperar. Já. Bota. Miguel Zera FF do Grau. Da Hornet. Ah, mano. Vou ficar de fama X. Eu vou dar muito pitch. Tu não comigo? Ah, tá, porque eu não sou baitona, entendeu? Aí eu não... Não, mano, é que ele me... É que ele me chamou de nomes impróprios, entendeu? Eu não me chamo assim. Caso você não saiba, meu amigo. Meu nome é GPzinho. O melhor do mundo. Tudo bom? Bora, Thomas. Mano, acho que o bagulho dá uma segurada aqui na guarita. Vou esperar o MG chegar. Não tô vendo. Marca. Continuo sem ver. Ah, é porque eu tô jogando suave, velho. Continuo sem ver, filho. Tô jogando suave, mano. Tô fazendo live, se eu botar no padrão, não explode. Tá conseguindo nem botar a textura direito? Quer subir pra onde? Pra cima ou pra baixo? Opa. Bora, capitão! Beleza. E aí, mano, já deixou o like, se inscreveu no canal? Tamo junto, meu mano. Ele tá mutado esse corno. Você vai comigo, seu maluco. Mano, não tô vendo o Vinícius, velho. Ah, tá. Ah, velho, colete 2, capa 1, 150 balas de AR e 72 de SMG. Thompson e famosa tributada. Dois kit, dois inalador e dois gel. Uma mina e é isso. Gostou? Isso é foda. Ah, não. Mano, eu podia... Bora. O bagulho é esperar o Miguel, velho. Fora que o Miguel tá bem calmo lá onde ele tá.
Thomas. É, eu ia falar isso agora, né? Vamos passar aqui porque é muito aberto, só com 2G. Ó, o cara descendo aqui. Ah, não, é o tirolês, esquece. Não, já tirou o tirolês que bugou pra mim. Aí parecia um cara andando, entendeu? Costa, Thomas, costa. Tirei o colete dele, costa, Thomas, toca. Mano, tem cara atirando lá em cima. Então. Tá, eles não salvaram ele. Boa. Pegou todos os gelos aqui? Pegou. Quantos gelos você tá? Ô! Oh! Não, mas... Vale de CMG? Tem. Tem 30 aqui. Aí agora não vai tomar nada da clock, velho. Os caras tiram de lá. Olha lá, tá lá no aberto parado. Dei cap 1. Sentido guarita. Já saí daqui, mano. Vou tomar a costa. Mano, os cara vai pegar pela esquerda aqui. Estamos bugando essa daqui logo. Os caras vão rotacionar, tá ligado? Passou um pra guarita, dei capa nele, que é de capa não, né? Dei peito, ele tá sentindo guarita, mas eu tô falando. Ele pode tomar pela esquerda aqui, tá ligado? Sim. Thomas, dá uma segurada. Thomas, eu tô jogando pela direita aqui. Vou jogar pelo foco direito, pra não tomar tanto de bocão. Não, vou jogar para cá aqui, ó. Pra gente subir de bocão, tá ligado? Vou esperar o C, Thomas. Não vai avançar giro não, doido. Ele não tá aqui não. Ele tá salvando lá, ó, em 30, RNE. Bom, salvando as suas costas, amiga. Lá em pique. Em pique. Eu tô de um, velho. Eu tô de um. Mano, vou falar o quê? Vini, na minha moto. Ui, tô full agora.
MG. Duas horas e dez vai. Viada, tô sem a mão no teclado, viado. Se eu morrer, é culpa de vocês. Eu ouvi katana, vocês? Tô coçando a cabeça. De cima. Não. Segura a ponta. Sim. Pelo menos duas estrelas, pô. Dá carona. É 6.000 pontos, filho. Ou pedir rapariga. Eu também não. Costa um, Thomas. E tem mais um. Finalizei de alguém. SR7. Boa. Caralho. Vamos ir de bala de AR. É sua, Thomas. Thomas, vou jogar pra sua esquerda, base de CS Rank. Pra ver se vai vir alguém nas suas costas aqui, pra você não morrer. Base não tem. Rila não. Tropa, eu vou pegar Rambo pra estourar gelo. Tá, calma. Cadê você? Tá. Tô com 11, precisa? Tá, porra, contra mim. Direita, costa.
Deixa eu cuidar do Costa, Thomas. Não sei se tem embaixo ou em cima. Toma cuidado aí. Cara, você tomou Costa da onde? Não, relaxa. Eu não tô vendo o cara, velho. Ah, Thomas, eu segui o rumo, velho. Ah, ele tá na quininha aqui, ó. Opa, doutor. Deitei. Vou subindo. Deitei. Tô subindo pedra. Deitei muito peito nele, MMG. Pra caramba. Tô com 7. Pra onde? Pra agorita? Ou pra cima aqui? Não, é que nem precisa gastar gelo, só se ele atirar. Pode vir, amiga. É bom que se ele botar a cara, tá ligado? Aqui eu posso botar um gelo. Eu dou uma olhada pra cá. Negativa tem um. Posição 60, NE. Olha, ele tá vindo pra cá, ele tá vindo pra mim. Ah! Ah, que isso, viado, que mentira. Miguel, granada, muita granada aqui. Amassou. Eu joguei nada, filho. 2 kills só. Que nojo. Não, mas é porque ele fez muita kill. Não deu, boy. Aí é foda, boy. Realmente, trocar skin. Não joguei nada. Quando eu ia atirar no cara... Fala, mãe! Porra, fica ligando? Tá carregando. Vai, gol, time velho. O lixo, podre. Horrível. Eu tô trocando de skin, hein? Não consegui dormir.
Não é café, é culpa do MG, horrívelzão. Come aí, tropa, já volto. É Bima, viu? Fala. O quê? Eu tenho de todos. Qual que você precisa? Comendo uva aqui, parça. Oxi. O que não é feito de errado? M60 e Thompson. Toma, mas vou rajar. Deitei. Dei backtrack. Outra aí, Thomas. Na sua frente. Na sacada tem um. Ah, morri também. Tomei da sua frente, Thomas. Tava o Thomas. Ah, mano, arranque, né, meu? O Thomas.
ele não conseguiu. Caraca, velho, eu dei quando falei isso, morri, velho. Já volto, minha tropa. Explotou já, amiga. Ele nem tinha te visto, viu? Até explotou já. Bora. Já corre pra trás, filho. Mas nem falou nada. Ih, chama só, chama, chama. Vai esbar?
frango desfiadinho. E você pode. Ah, é? Ah, coitado. Você vai deixar azar, amanhã você vai pôr então uma aqui na janela? Mete o cacete, boy. Foi, fala, mano. Pode ir pra. O que? De lado ou pra cima? Eu deixava, hein? Thomas? Thomas? Olha o cara da guilda, Thomas Scryle. Olha a guilda, Thomas. Ai, ai. Nunca pensou em se treinar igual eu. Opa, doutor. Vem, mano, normal, ué, tá me mentando, ué. Não, mas tá me mentando, não tem nada a ver. Porra, mano. Culpa do Thomas. Vai, meu time, pula cansados. Ah, mobile. Aham. Tá mesmo? Aquele aqui, ó. Aí na frente. Eu não, mano. Mano, pra mim não. Quero nem saber isso, não. Bugou. Reloga. Reloga que é MG da cover. Vamos jogar. Vamos sim, mano. Eu dou código de equipe pra você. Nossa. Nossa, o Miguel falou que você é ruim. Falou que você morreu. Olha o cara aqui em cima, morri. Cai de madeira. Um tiro, Thomas. Dei muito peito. Um tiro não, tá miado, na verdade. Fiquei errando essas calas errado. Thomas, volta, Thomas.
Eu não tenho gelo, cara. Não, mas era pra voltar mesmo. Já vai acontecer aquele monstro, né, amigão? Vai comprar com energético pra nós. Opa, vou sim, mano. Calma aí. Claro que não, nenhum apertou. Cadê seu loot? Onde sai seu loot? Já peguei. Falta uma. Falta uma moeda, cara. Não, dá não, velho. Tá, vai lá, só velho. Tamo junto, Caião. Eu vou começar com a roupa, Duto. Vai te salvar, Doug. O Thomas tá indo. Vai ser de quantos meses? Dois? Pegou minha moeda, toma só, só o gordo. E daí? Agora que você percebeu? Ih, todo companheiro seu tá vivo também. Tava lá na frente, Thomas. Vem, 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 vem. Vem, Thomas. Não. Eu nunca tô de um, nunca peguei um, não sei jogar de um. Aqui, dog, vem, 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 desbuguei o carro. É só uma questão de tempo. Desceu, desceu um, Thomas, desceu um. Aí na sua frente, vai dar de cara com um. Ah, vai se fu... Toma, se tiver gelo, você me salva, eu acho. O migalho tá segurando ele lá. Ficar de madeira. Boa, vou tirar no cara de panela. Você viu, Thomas? Já tá aqui, já tá aqui, já tá aqui. De capa, boa. Não, suave. Deitei. Lá em cima, em cima, em cima aí, Thomas. Eu vou salvar o Miguel. Ah, mano, filho. Desce não, Miguel. Desce não que eu tô sem gelo. Não, tô falando. Desce não que eu tô sem gelo. Se descer... Marquei, Thomas. Morreu nada, mas eu tô dando tiro. Calma. Vem, Miguel. Ah, boa, vai. Não salvo mais ninguém, mano. Não clique em mais ninguém, fi. Essa cal, véi. Vem em mim, mano.
Não, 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 não. Então, por isso que eu falei, que calma, vem em mim, deve ter ficado com você depois de salvado de novo. Não, mas o Thomas morreu, velho. E o cara que matou o Thomas me matou, entendeu? Movimento, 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 movimento. Você vai tomar de cima. É, mas pô. Eu não, mano. Passava o Thomas aí. Bau! Toma... Toma duas, Vector. Eu abri o código de equipe, eu abri o código de equipe para um inscrito meu aqui. Nossa. 13, ah, boa.
O Vinícius não vai, Miguel? Duas horas e meia de live. 2h40 já. Logo vou parar, vou tomar um banho. Deitei um. Finalizei um. Oi, Pebanão, tudo bom? Alô, que Pebanão! Dá cover, dá cover, dá essa mini 12 aí, seu corno, tô sem arma de rush. Mini 12, mano, mini 12. Ó, tem um cara trancado aqui, tropa. Ah, não, é o Miguel, pô. Não tem o kit, não tem o kit, não tem o kit, não tem o kit. Volta pra cá, eu não consigo ir, mano, é besteira. Eita, aonde tá aqui, meu mano? Mas não vai dar não, irmão. Ah, mano, o Pebalão pediu kit pro Pebalão, ele tá onde? Vou lá, vou lá. One, two, three, let you whip. Eu nem te vi, mano. Eu jogo no suave, ferroeirada, porra. Eu não consigo ver, doente. Mano, olha minha tela, velho. Não consegui ver onde os caras caíram, filho. Porra. Ué, velho. Acabou a live? Vai fechar a live? Ah, pera de graça. Dá gol, dá gol, dá gol, dá gol, dá gol. Ah, acho que também, velho. Velho, vou esperar bater 3 horas, vou fechar lá. Não, não, mano. Eu tô em guilda. Ah, se bem que eu tô também. Ai. Eu cansei, tá ligado, parça? Vocês são muito chatos.
É nada. Os piorzinhos de cenário. Os piorzinhos de cenário, amor. Pode ter 3 horas de live. O que eu faço? Falta 20 minutos pra acabar a live. O que eu faço, Pebolão? Dá uma dica. Cara personalizada que você vai criar? Bora. Cara personalizada que você vai criar, né? Bora, vai criar mesmo? Mano. Então. É isso que eu. Isso que eu aprendi, eu nominei. Boa, pô. Aí você cria, né? Pode ir pá. Mas se não for assim, você não cria, né? Só assim. Ah, entendi, pô. Não, com certeza, eu concordo com você. Não, pô, eu concordo com o seu vacaburário aí, tá ligado, pô? Bugalo. Caralho, velho. Tô muito cansado, mano. 2 horas, 3 horas de live já. Jogando, filho. Sei pra lá, dog. Imagina os caras que faz 11 horas de... Ué. O que que é com o negócio? O que aconteceu? O que aconteceu aí? Fala. Não. Será que eu vou tentar... Mano, vou entrar no CS clássico no Ultra, velho. Fazendo live. Vai explodir. Be the legend. Join the battle. Be the legend. Não, mas não trava também, mano. O problema é que eu tô em live. Não trava não, mas que eu tô em live. Juni Gameplays. GPzinho underline FF. Não, ah, pode ir pra. GPzinho underline FF. Nossa senhora. É o que tá em live, né, o seu... Fusão. Pedro Bugalu. Quem que a mãe arrumou pra você a comida? É GPzinho, doente. Pode, mãe, eu vou acabar aqui, ó. Você vai comer o quê? A costela ou o franguinho, eu falei? Os dois. Tá bom, filhinho. Pode comer, hein, filhinho. Olha isso aqui. Ó, mãe, o Pebolão mandou um beijo pra você. Mandou um abraço pra você, Pebolão. Aonde? Boa, falei. Ah, não falei, não. A gente pode levar também, senhora. Muito obrigado, viu? Deixa eu ver se. Então eu vou lá, né, mãe? Sexta. Pode ir pá? Tamo junto. Nossa, que balão, te amassa tanto, velho. Ah, não, mano. Mas aí. É foda, mano. Você é muito alto. Hahaha. Ah. Dog, entendi. Ô, mano, eu vou terminar aqui minhas 3 horas de live. Vou jantar e depois eu volto, pode crer. Aí, cê, aí, você... Não, por que não vou sair agora, porra? Não, eu vou terminar aqui. Não deu 3 horas, tá 2 horas e 52. Aí... Aí o quê? Você já jogou no emulador alguma vez, Pedro? Você vai ver texto na minha senha, você vai ver meu Red Edit. Ainda bem, né, mano? Que não é igual Alexandre. Ô, mano, como que vira a tela? Dá pra suspender, sabe, né? Você não aprendeu isso no seu curso. Depende de qual, meu mano. Mas dei capa, mano. Que rude. Mobile eu sei qual é, seu ruim. Vai vindo presenciar, mano. De arrebentar no porrete. Isso.
Aí vocês vão ver que fiquei jogando emulador, é outro. Ah, sei, agora que eu percebi. Mano, tô jogando muito, senão tô travando, velho. Por incrível que não pareça. Ih, ele não consegui dormir. Não é cafeína. Ah, é culpa do seu Jorge. Coisa boa, melhor vai emprestar o mousepad dele. Que o meu é pequenininho. Vocês não vão conseguir jogar, que seu Pebolão é ruim. Você vai conseguir jogar Minecraft, Pebolão, pela primeira vez. Você não tá feliz, Pebolão? Já vai jogar Minecraft pela primeira vez. Oxi. Não, hoje é aqui. Meu time estourou no meu CR7. Ih, ele não conseguiu dormir. Vou farpar pra esse cara que eu sou, tá? Nem matei o cara e vou farpar pra ele. O sujo invertido do Elton. Foi sem querer. Vem no mobile, seu falido. Ai, coitado do C, filho. Tá no mobile pra massa, irmão. Porra. Porra, mano. Me respeita. Por que, Cauê? Tá correndo do emulador? Tá peidando? Ih, ô, Pebolão. Cauê falou que não vai x1 comigo no emulador, não. Só se for no mobile. Que ele vai chorar, porque ele é ruim. É, foi. É. Eu te deixei a participação. Opa, doutor, tranquilo. É o que, Zorete? Que Zorante? Que porra é essa? Eficiência mental? Torreta? Bomba? Bum! Não? Não, né? Satisfatório. Olha minha live. Satisfatório que eu dei, muito bom. É. Calma, mano. Dá uma segurada. Tudo tem seu tempo. Dá uma, volta um pouco a live aí. Você vê a satisfação que eu acabei de dar no cara. Pro player. Com o pique Rock. Volta uns 20 segundos. Volte uns 30 segundos aí. Ih, ele não consegui. É. Bom, né? Você viu, pai? Pro player. Vou dar um satisfatório, mais um satisfatório agora, ó. Dei um satisfatório. Olha aí. Ihihi. Vou fechar a live, coisa boa, 3 horas de live, falidão, menina live, 0 reais. Não é clássica não, velho, é treinamento ranqueado, tá viu? É, mano, É, pô. Galera, vou jantar aqui, daqui a pouco eu volto aí, pode crer. Vou mutar aqui seu post. Sim, ele não com... Falou, hashtag mó paz. Ai, ai. Tira isso aqui, minha tropa. O que esses caras querem, mano? Quantos anos você tem pra gente gadear? Ah, emulador, emulador, o safado. Da Goinindo. Esse cara é minha tropa, coisa feia. Falou, minha tropinha, tamo junto, é nóis. É, nóis. Até a próxima.